No viveiro municipal de São Gotardo são plantadas várias espécies de árvores. O garoto Christian ensina você agora como plantar e cultivar algumas delas. O viveiro municipal é um espaço destinado ao cultivo das mais diversas espécies de árvores nativas de nossa região. No viveiro, sob responsabilidade do IEF, Instituto Estadual de Florestas e Prefeitura Municipal, é possível conhecer e apreciar as mais belas e exóticas mudas. Neste novembro, os técnicos apontam como um dos meses ideais para o plantio e cultivo, uma vez que as chuvas começam a ser mais rotineiras a partir deste período. Em visita ao viveiro nesta tarde de hoje, nossa equipe conversou com Christian, responsável pelo plantio e cultivo das mudas. Christian gentilmente nos deu algumas dicas e também curiosidades sobre este assunto. Christian, estou vendo você agora nesse momento plantar algumas sementes, né, que provavelmente darão mudas. Existe algum segredo para esse processo? Não, segredo não. Praticamente a gente tem que plantar bem raso, né, porque se plantar fundo... Às vezes a semente não pode ter força para germinar e aparecer a mudinha, né? Mas segredo não. Qual que é a espécie que você está plantando aqui agora? Ipê amarelo. Como é que você conseguiu essas sementes aqui, que eu vou até pedir para o Almerindo mostrar para a gente, como é que você conseguiu essas sementes de ipê amarelo? Essa semente é a IEF que fornece para a gente plantar, certo? Aí sempre vem de Patos, de Minas, outra semente a gente coleta na cidade mesmo. Todas as árvores dão semente, só para a gente entender ou não? Outras tem que ser a partir das mudas? Como é que funciona? Não, todas dão sim, sabe? Só que tem certas espécies, que até eu aprendi aqui mesmo, que muitas das vezes elas dão, mas é a galha, não é a semente. Tem umas que dão a semente, mas muitas das vezes é a galha que dá a muda. Mas a gente trabalha aqui só com sementes. Quantas sementes, quantas espécies aproximadamente existem hoje aqui no IEF? Você tem noção? A noção assim de quantidade não, mas tem bastante espécie. Todas que você planta, qual que você considera mais bonito? Ah, o ipê. O ipê é bem bonito. Isso que você está plantando agora? Isso. Porque o ipê tem várias cores, né? Tem o ipê amarelo, ipê roxo, ipê rosa. Tem o ipê branco. Então, o mais bonito. Bom, existe alguma destas sementes que você planta, não necessariamente, eu estou falando do ipê, de qualquer uma, que tem algum segredo para plantar? Tem alguma que às vezes tenha que ficar no sol ou que tenha que passar por alguma raspagem para que venha germinar? Tem várias delas. Certamente tem uma semente que antes da gente plantar, a gente raspa a cabeça dela para dar uma raspagem no debaixo dela para ela germinar. Se plantar ela sem essa raspagem, para mais, às vezes não nascer. Tempo uma árvore dessa leva aproximadamente, né, ao seu entender aí, para ficar adulta? Para ficar adulto, ponto de sair, depende da qualidade. Tem árvore que 3 meses, 2 meses já está num tamanho poste de sair. Outras demoram mais. Esse pé que você está plantando, ele pode ser plantado, né, aí dentro da cidade ou não é uma árvore para a cidade? Uai, o ipê mesmo é... Vamos supor, se for uma área onde que
não tem casa próxima na cidade, se for uma área onde não tem rede elétrica, aí pode. Mas ele é próprio mesmo para plantar no campo. Mas assim, em praça pública, onde não tem fio de rede elétrica, não tem casa, perigo de raiz abalar, ele pode sim ser plantado. A gente acaba fazendo esses comentários e muitas vezes as pessoas não entendem. Existem árvores que são para a cidade e outras que não são, né? Por causa das raízes e também por não aceitar poda. Eu queria que você explicasse isso para a gente. Por que tem algumas que podem ir para a cidade e outras não? É a árvore que a gente mexemos aqui, que é para o campo, muitas das vezes ela é uma estatura maior, raiz dela é uma raiz, dá uma raiz muito forte, muitas das vezes pode abalar alicerces de casas, muitas das vezes é passeios, meio-fios. E a ave que ela é para a cidade, ela é um porte pequeno e a raiz muitas das vezes cresce para baixo, não é a raiz que cresce para os lados. E muitas das vezes também é uma raiz que não prejudica, que ela vai, a árvore vai ficar saudável e não vai prejudicar o lugar. Bom, você que anda muito, é aqui natural de São Gotardo, não é? Existem muitas pessoas que ainda hoje plantam árvores erradas próximas à sua casa, árvores, por exemplo, que não aceitam poda e acabam atrapalhando assim a rede elétrica e tudo mais, ou não? O pessoal daqui é consciente nisso? Não, ainda existe pessoas, até hoje mesmo esteve uma senhora que me perguntou se ela estava com uma muda em casa, se era aconselhável plantar ela em casa. Eu aconselhei ela, não, essa muda é uma muda de porte grande, ela não pode ser plantada em frente à sua casa. Mas futuramente ela pode criar problemas para você. Eu queria agora que você mostrasse para a gente, né, como é que você está plantando essas sementes aqui. Eu vou chamar o meu cinegrafista para ele dar um close aqui para a gente e também para que você possa apresentar para a gente outras espécies, pode ser? Pode. A semente já está no ponto, né? Eu furo o saco, um buraquinho mais ou menos que ela não vai ficar muito funda. São poucos centímetros, né? Eu estou olhando aqui. São poucos centímetros para baixo, porque se ela ficar funda, pode ser que ela aprudece aqui dentro e não tenha força de germinar. Bom, toda semente eu planto assim ou especialmente essa espécie, no caso o IP? Não, aqui toda semente são esse processo mesmo, né? Tem uma semente menor, quer dizer, uma semente que não dá para pegar na mão, a gente semeia na sementeira, que muitas das vezes elas não dão para... elas são miúdas demais. Então a gente semeia na sementeira. Isso aqui é terra pura? Como é que é? Não, isso aqui é terra preparada. Tem adubo, esterco. Ela já está preparada para plantio mesmo. Irrigação é importante para que a planta aí possa vir a vingar? Sim. É o mais importante. Se ela ficar muitas das vezes muitos dias sem a irrigação, ela pode vir a morrer. Qual que é o período que você aconselha para as pessoas plantarem as árvores? Muitas vezes as pessoas vêm, buscam muda e acabam plantando aí, né, em época de seca. Não está certo, né? Não. Aconselhava muito plantar na época das águas mesmo, né? Que aí vai ter a força da chuva, a ajuda da chuva. Vamos terminar, ver o processo dele aqui. Você sempre planta duas também. Tem algum motivo especial? Eu planto duas, porque se uma semente chegar a não germinar, tem a outra. E se as duas darem certo, divide a muda? Aí, se der duas, eu arranco uma e ponho no saquinho onde que não nasceu. Certo. Aí depois, ó, eu só cobrir. Com cuidado também, para não deslocar a semente. Com cuidado. Ó. Tá vendo que ela não fica muito funda? Ela é só uma camada de terra por cima, só para ela germinar mesmo. As árvores, quando cultivadas, oferecem, além de sombra e frutos, uma grande qualidade na melhoria do ar, principalmente nas cidades e grandes centros, ocasionando assim uma melhor qualidade de vida a todos. Cultivá-las e principalmente não destruí-las é um direito e também responsabilidade de todos nós, cidadãos conscientes da necessidade de um mundo melhor e principalmente mais verde. Bom, você estava plantando as sementes e essas aqui já foram plantadas, você estava me contando há mais ou menos uns 6 meses atrás e são da mesma espécie, né? Isso, esse já é o ipê branco. É uma espécie também muito bonita, uma espécie muito procurada. Por plantadores, por amadores até do IP, e ainda ela não está assim sendo liberada para plantio, porque
existe um processo de autorização para liberar as mudas. E ainda ela não está sendo liberada e já está sendo procurada já. É recompensador para você plantar árvores, você saber aí que, né, o que você está fazendo, né, vai dar frutos, vai dar sombra, né, e riqueza também, de certa forma, aí para todos. É um prazer imenso, né? Estar tá colaborando com o plantio de mudas, até na cidade mesmo, esse plantio na cidade eu ajudei também, e é um orgulho imenso estar tá participando desse projeto. Valioso trabalhar aqui no, nessa, nesse viveiro municipal. Isso, é valioso.